Seguinte, você está com barulho no seu Honda Civic geração G10, né? E não faz ideia do que está acontecendo. Está escutando um barulhinho bem chato, né? E não faz ideia do que pode estar acontecendo. Já levou alguns locais, ninguém resolve. Bom, vou te mostrar nesse vídeo a solução desse problema, porque nós vamos resolver esse problema juntos, tá? Estou aqui com o Civic, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Estou com o Civic nesse exato instante. Vou dar uma voltinha com ele para vocês escutarem esse barulho. Espero que seja o mesmo barulho para poder te ajudar, tá bom? E vamos achar a solução agora. Então vamos para a introdução desse vídeo. Assista ao final que você vai solucionar esse barulho de maneira rápida. Simbora. Ok, let's go. Seguinte, estamos numa rua de teste aqui. E eu vou mostrar pra vocês, tentar mostrar pra vocês o barulho que tá fazendo nesse carro, tá? Esse carro já trocou o amortecedor. Vou mostrar pra vocês, ó. Deixa eu ver se vai fazer barulho quando eu passo na rua. Vou passar, ó. Esse é o barulho. Espero que vocês estejam... Ó. Dá a impressão de que... Ó, dá a impressão de que são os amortecedores. Porém, o cliente já trocou esse amortecedor e nada resolveu, tá? Agora vamos pra oficina e vou mostrar pra vocês qual deve ser a solução desse carro. Simbora. Seguinte, família, levantamos esse Civic no elevador, tá? Constatamos o seguinte, dois fatores aqui, tá? Pra vocês prestarem atenção. Observe os pneus, como é que estão, todos mordidos, né? Chama de pneu mordido, dos dois lados. Perfeito? Quando a gente levantou o carro, verificamos a folga na caixa de direção, tá? Os amortecedores já foram trocados, como vocês podem ver. Beleza? Não são os amortecedores, apesar do cliente ter pedido para a gente trocar os amortecedores por conta desse barulho. O cliente veio com o diagnóstico, tá? Não foi a gente que deu o diagnóstico. Após trocar os amortecedores, a gente verificou aqui que, além desse problema, também estamos com um ponto. A balança está empenada. Você observa aqui, pela distância do parafuso em relação ao pivô, você vai ver que aqui está mais baixo. E quando você vem para cá, esse parafuso está mais acima do pivô, tá? Você consegue começar a perceber essa questão. Beleza? Então são dois fatores aqui. Essa balança que está empenada, tá? E ela é bem difícil de ver, ela é bem traiçoeira por conta das buchas não apresentarem uma folga evidente, tá? Então a balança aqui está ruim e a caixa de direção está com folga. Mas o barulho que a gente está encontrando é essa bandeja aqui, tá? Isso é bem comum no Civic geração 10. Já não é a primeira vez que eu pego um problema de bandeja que não é fácil de achar, tá? Então, na dúvida aí, desmontem um pivô, desmonta essa balança por completo e vocês vão achar o problema, beleza? Bom, espero que esse vídeo tenha te ajudado. Eu peço que, se você não é inscrito ainda, se você caiu de paraquedas nesse vídeo, que você, por favor, já se inscreva no canal aqui embaixo e deixe seu gostei no início do vídeo, para que esse vídeo chegue a você e mais outras pessoas que estão com o mesmo problema que você, tá? Aqui nós somos especialistas em suspensão há mais de 9 anos. Temos duas lojas no Rio de Janeiro, uma na Praça Seca e essa aqui, que é a unidade do Recreio, tá bom? Eu vou deixar o telefone e endereço das lojas aqui na descrição desse vídeo, tá bom? Então, por favor, se inscreve no canal aí, deixe seu gostei e me diz aí se esse problema se já passou pela sua cabeça, se você já passou por esse problema com o Civic, se você está com barulho de suspensão do Civic e não faz ideia do que pode ser, conta aqui nos comentários que eu quero ficar sabendo, tá bom? Forte abraço, fui!